Olá galera, aqui estamos mais um tutorial rápido para quem tá com dúvida de destravar o som do Palio Way. Vou ensinar muito rápido e direto. Estamos aqui na frente do carro, aqui na parte da bateria, onde você vai ter que deixar no mínimo 5 minutos desligado o carro para poder voltar tudo de novo para fazer o bloqueio. Esperou 5 minutos, você vai ter que colocar de novo o cabo da bateria. Já colocado o cabo da bateria, agora vamos colocar o código para destravar o som. Vamos ligar o som. Ó, vai estar pedindo o código. O que você faz? Você vai virar para a direita e para a esquerda. No caso aqui, o primeiro código aqui dele aqui é 7. Aí você vem aqui, ó, para lá ou para cá. Primeiro vai para cá, terminou. Agora vamos para o segundo código, que é 3. Vamos para o terceiro código, que é 1. E o último código, digita o último código e aperta aqui OK. Entendeu? Aí o som vai estar funcionando beleza e sem problema. E se caso você mexer na bateria, tirar o cabo, ele vai bloquear, vai pedir a senha de novo. É só fazer esse procedimento simples e rápido. Tá aqui mais um tutorial do Palio Way 1.0. E se você gostou do vídeo aí, se inscreva-se e curte aí para ajudar o canal. Muito obrigado a todos pela visualização.